minutos. Vamos para o minuto final no Maracanã. Bola dominada na direita com o Marquinhos Calazans. O menino é insinuante, vai levando, tá no chão, juiz para o jogo e marca a falta pro Fluminense. Fernando Diniz mandou o Rodolfo para a área. Andrei e Marquinhos Calazans se desentenderam, Everaldo toma as dores. Nada disso é preciso, gente. Vai expulsar. Nada disso é preciso, ele já ameaçou botar a mão no bolso do cartão vermelho. Fica o empurra, empurra. 49,5, é clima de decisão. Ele marcou a falta. Agora vai conversar com o árbitro de vídeo. O árbitro de vídeo informa o juiz de campo se um cartão vermelho é incontestável. Agressão, cotovelada no rosto, por exemplo. O Bruno Arleu de Araújo é o árbitro de campo. O Marcelo de Lima Henrique é o árbitro de vídeo. Ô Luiz, eu ia falar do Calazans. E a falta vai ser cobrada. É, do Calazans, é que ele entrou do lado esquerdo. E no contra o Flamengo ele entrou do lado direito. Foi lá que ele fez essa jogada agora. O Diniz inverteu ele no finalzinho do jogo. Até o goleiro Rodolfo vai lá na cara do gol. Aí o Rodolfo. Juiz conversando com o árbitro de vídeo. Pediu calma. O Caio vai para a cobrança da falta. O Vasco vence por 1-0. Juiz pede para que os jogadores esperem, para que o árbitro de vídeo indique se há necessidade de cartão vermelho. Estamos aí nas mãos do Bruno Aleu de Araújo. O lance é decisivo. O Rodolfo está de atacante. 29.002 torcedores presentes aqui, Luiz, hoje, essa tarde. Que estavam do lado de fora até os 35 do primeiro tempo. Bruno Aleu de Araújo, juiz do jogo, ouvindo as orientações do Marcelo de Lima Henrique. Ele vai checar. Leonardo Gaciba, na central do apito, explique pra gente esse procedimento agora, Gaciba. Boa tarde. Boa tarde, Luiz. Essa é a diferença de checagem e revisão, Luiz. Até agora, tudo que estava acontecendo era a checagem do Marcelo de Lima Henrique em todas as imagens da confusão. Como ele chama o Bruno Arneu de Araújo à beira do campo, ele acha que algum jogador deve receber o cartão vermelho, deve ser expulso da partida. Essa é a informação que ele passa. Lembrando que a decisão final será sempre do árbitro central, observando a imagem na beira do campo, Luiz. Perfeito, Leonardo Gaciba. Nós estamos acompanhando a sala do árbitro de vídeo, o árbitro de campo, acompanhando as imagens. Chegou ali o Everaldo, tem o empurrão do Everaldo, tem o Lucas Mineiro também. Depois a gente tem uma sequência de empurrões. E o Bruno Arleu de Araújo está olhando as imagens e conversando com o Marcelo de Lima Henrique, que é aquele senhor que está fazendo gestos com a mão direita ali, olha. Que é um árbitro importante do futebol brasileiro, né? Muita experiência. O árbitro de vídeo que está presente nas semifinais e na decisão dos turnos do Campeonato Carioca. E agora ele vai tomar a decisão, o Bruno Arleu de Araújo, depois de acompanhar as imagens e discutir com o Marcelo de Lima Henrique. Que decisão mais adequada deve ser tomada? Ele gosta muito de falar mesmo, o Bruno Aleu de Araújo. Ele é falante o jogo inteiro. Perde muito tempo, inclusive, com isso, mas é o estilo dele. E agora vai tentar tomar a decisão correta. Eu diria que a demora foi bem consistente. Ele diz agora que é obrigado a fazer o gesto do monitor para que haja, então, a atitude do cartão vermelho. Pro Luciano, é? Foi na direção do Luciano que está inconformado. O Digão também estava ali à frente do Luciano. É, foi pro Luciano sim, Luiz. O gesto aqui todo foi pro Luciano. O Luciano tá inconformado, ele tá expulsando o Luciano, hein? Jogadores do Fluminense estão ali em volta dele. Depois de muito tempo, o jogo tá parado. 49, sim, 4 minutos. Estamos com 53, o jogo, a falta foi aos 49,15. O Bruno quer dar sequência ao jogo. Nós vamos para o último lance da partida. Na verdade, nós temos 45 segundos ainda, né? Cartão amarelo para o Andrei. Expulsão do Luciano.
De novo para você nas imagens da TV Globo. O Andrei tá ali, chega o Marquinhos, empurra o Andrei. O Andrei e o Marquinhos, eles se empurram mutuamente. Everaldo chega, Lucas Mineiro. Ah, é o Luciano que empurra, o empurrão mais forte. Não é o Everaldo, é o Luciano. Então é por conta do empurrão mais forte que a expulsão foi configurada. Os empurrõezinhos foram, digamos, tolerados pela arbitragem. Lá vai Caio para fazer a cobrança de falta para o Fluminense. O Rodolfo, goleiro, tá lá!